chama na precisão do corte. Você tá doido? Com curva e tudo. Aí, gente. Ó a precisão do corte que ficou. Tá certo, a árvore é torta. Foi cortada torta acompanhando a tortura. Agora abrir no meio, ó. Fazer mais 2 tocos aqui, 2 ali. Mais 4 lá. Cegou? Cegou? Ferveu o radiador! Mas pode cortar. Pega o meu! Faz uma troca de motor. Que esse daí ferveu o radiador. Não vai destemperar tudo. Corrente, sai mais do que já tá.
Filé. O motivo do companheiro ter demorado cortar, ó. É rasgando esse soco costuma ter uma terrinha por dentro, ó. Olha lá, desde o começo lá ele já pegou já, ó. Aqui no pé que tem ela. Olha o tufo de terra de cupim. Bora abrir os tocos no meio agora. Acabar de repartir o trem.
a mola. Tá cortando melhor? Um pouco. Vai daí. Do lado mais. Ô galera, ó, finalizado. Esse motorzinho sofreu um pouco, mas deu conta, ó. Depois só dá uma ajeitadinha no machado, alguma quininha que ficou. Igual daqui, ó. Com essas garras aqui, é bom passar o machado quando for carregar, é facinho de escrepar a mão, tá machucando. Ó a cor do motosserra, o jeito que fica. Esse aqui vai ter que ir no dentista. Cortando com todo cuidado. Tá, pô, o trem tá quente. Ó, perdeu um dente ainda. Tá muito bom pra machado, não? Olha aí a pelota do Sole. Isso aí tá doido. Até que não deu tão estragado os tocos, não, por causa do oco. Só a parte do pé um pouquinho. Isso aí tá doido. Isso não é crente de serrar, não. A gente só serrou por causa que era pouquinho.
Ia dar uns 8 tocos, mas dizer que é pra tirar peça, viga, régua, alguma coisa, esse trem seco, isso não presta não. Acaba com motosserra, acaba com saibo, corrente, igual vocês viram aqui, ó. Aí, ó, o dentinho da corrente. Já tem que trocar, a corrente tá velha, mas dá pra cortar mais um pouco ainda. E sempre cortar ele aqui é bom cuidar disso daqui, ó. Já foi limpado umas 3 vezes, só serrando essa árvore aqui, ó. Toda hora que eu tava molando, fio de ar. Suja muito. Ele dá esse pozinho fininho, ó. Isso acaba entupindo muito o filtro de ar. Não cortar em pé é bom sempre tá direto, tá limpando. Mas é isso daí. Valeu, valeu. Um abraço. Tudo de bom.